Fala galera, beleza? Estamos de volta e hoje em mais um vídeo unboxing novamente da Health Designs, empresa que eu venho comprando bastante recentemente. Mais um encomenda aí via DHL, tá? Plus HD Care, é o seguro aí da Health Designs. Eu tô recomendando a galera tá pegando esse frete, mesmo aí com um risco um pouco maior de taxa. Pega esse frete, porque é um frete que tem seguro, é um frete que se acontecer algo, você tem como recorrer para reaver seu dinheiro. E também muitas vezes encomendas mais leves aí estão passando também sem taxa. E também encomendas de 5 libras, né, que entram pelo RJ, estão passando geralmente sem taxa. É só você acompanhar meus últimos vídeos, tá? Isso também não é indicativo que você não será taxado. Existe sim o risco de você ser tributado, infelizmente. Mas aí eu creio que o risco é pouco, porque devido às minhas maiores importações aí nunca foram taxadas, tá, gente? Então vamos lá, essa encomenda aqui praticamente foi expressa, né? Chegou um prazo muito bom, de padrão Brasil, óbvio. Eu fiz a compra no site dia 3/3/2014, né? Desse mês mesmo. E chegou hoje dia 24, totalizando em 22 dias. Foi uma encomenda muito rápida. E aliás, esse produto aqui eu tinha até comentado com vocês no canal, que é um produto aí com custo-benefício muito bom. Aqui está a nota fiscal, eles romperam aqui, cortaram e deixaram aberto, nem tamparam. Notinha vem aqui, né? Vamos deixar a notinha aqui no canto. E vamos abrir a encomenda para vocês verem o que é. Chutei o pote que não chama. Ora, vamos lá. Isso aqui é uma proteína da EAS. É uma whey, se não me engano, é uma whey concentrada. Eu creio, ela é uma excelente whey protein, tá? Eu já utilizei dela, que eu comprei da iHerb. Esse potinho pequeno aqui eu sempre comprava na iHerb. Esse whey protein, gente, é um whey que custa em média aí 45 dólares. É um whey excelente. A EAS é uma marca de suplementos muito boa nos Estados Unidos, tá? Tem um gosto muito bom, vem com 6.3 gramas de BCAA, tem mais BCAA do que o whey da Optimum Nutrition, e vem 1.6 de glutamina, isso é menos, mas já tem uma suplementação de glutamina, excelente. É um whey barato, se não me engano está na faixa de 45 dólares, ela tem uma concentração até muito boa, não é tão ruim assim, e teve laudos aí na internet sobre ela, e ela passou nos laudos, ela cumpre o que promete. É uma excelente proteína, sem falar do bom gosto e também do preço, que é muito bom, tá? Então é isso aí, gente. Se você quer aprender a importar, é simples e fácil. Economiza bastante dinheiro, né? Porque infelizmente aqui, suplemento no Brasil é uma nota. É algo que é muito caro. Então se você quer aprender a importar, meu canal ensina. Aí além de você importar suplementos, outras milhares de coisas aí. Vai aparecer o balãozinho na sua tela para você clicar e conferir os vídeos tutoriais, tá, gente? Então é isso aí, essa proteína que eu indico pra vocês, é uma proteína de ótima qualidade. Se você estiver interessado em importar, pode comprar essa proteína aqui que você não ficará decepcionado com ela, tá? Ela é uma whey concentrada, pra quem não tem uma dieta tanto restrita assim, tão restrita, pode estar utilizando ela aí sem problema nenhum, tá? Que é do meu caso, que eu tô indo no offzinho, logo eu tô no cut, mas essa proteína eu vou estar usando aí no meu off, tá, gente? Um abraço a todos, até a próxima, valeu!